a matéria, que quando eu fiquei sabendo, eu falei, não, não pode, cara. Eu tô vivendo em outro país, eu tô vivendo em outra, eu tô fora de órbita, só pode. Uma família foi expulsa por traficantes hoje na Zona Oeste de Londrina. Além dos móveis, as lembranças de uma vida carregadas para dentro do caminhão. A mudança não foi planejada pela família, que além da casa, possuía um comércio no mesmo endereço da Rua Futebol, no Jardim Olímpico. Há cerca de 2 semanas, a Polícia Militar fez uma grande apreensão de maconha na casa, que fica em frente ao bar da família, que está se mudando. Os traficantes, desconfiados de que as denúncias haviam partido daqui, ameaçaram todos de morte, caso eles não fossem embora. Na porta de ferro, as marcas de tiros. Um aviso deixado pelos bandidos. Eu estou se mudando porque Londrina não tem segurança, né? Todo mundo sabe. E aqui está tendo um tráfico de droga muito pesado e a gente não tem como sobreviver no meio, né? Que não tem segurança e os drogados mandam, né? Os traficantes estão deitando e rolando. Os bandidos ameaçaram o senhor? Ameaçaram, não. Eu tive que brigar com eles domingo, é. Ó, a porta. Estourado. Como é que foi? Ó, chegou em 4. 4 rapazão, 18, 19 anos, um menorzinho pequeno. Aí vieram querendo pegar minhas coisas e falando pra mim, ó, você deu prejuízo pra nós, nós vamos quebrar, só vamos quebrar, vamos acabar com suas coisas também. Você vai levar prejuízo. Por quê? Devido ao... eu tava 25 anos aqui, eles colocaram a boca de droga nessa casa da frente, vieram acusar que era eu, por quê? Eu abro de manhã, eu tô vendo a casa deles. Eu tô na minha janela, tô vendo. Onde que eu olhar aqui, só dá eles. Então não tem como, não tem pra onde correr. Você entendeu? A dificuldade tá essa. Uma viatura da PM permaneceu no local para que os moradores pudessem fazer a mudança. Há 27 anos, seu Sérgio morava na casa construída por ele, onde criou os 3 filhos junto da mulher. 5 anos com amizade com todos, todos, inclusive bandido, o que tiver. Respeitar aqui, vem, sabe, nunca usar droga aqui, às vezes eu, sabe, respeitava a gente. E a gente também não incomodou com a vida de ninguém, né? Ó, eu me sinto do pior maneira possível. O que o cidadão pensar hoje, o que eu estou sentindo é aquilo lá. Eu estou com medo de falar a verdade de tudo. Não tem jeito mais, eu peguei um trauma do lugar aqui. A hora que eu saio daqui, eu estou contente. A hora que eu estou chegando, começa tudo de novo. A gente não tem segurança, eu não durmo. Faz uns 21 dias que eu não durmo mais. Só cuidando de alguma coisa, mas vai cuidar que jeito, né? Malandro é mais que a gente. E ameaçaram, assim, eles chegaram pro senhor e falaram que iria matar a família? Não, ameaçando direto. Ah, toda hora. Falaram de matar a família? Falaram de fazer tudo com a gente. Tudo. O que você pensar. Por isso que a gente não é bandido, né? Trabalhador todos esses anos aí, ó. Honesto, ficar na mão de cachorro, de cadela aí, ficar... E outra, chamando a gente de Dudu. O senhor lembra daqueles que vai dar saudade? Ah, eu vi os vizinhos crescer, né? Os filhos nascer. E meus filhos foram criados aqui, né? Dói no coração. Demais. 27 anos. 27 anos no bairro para ser expulso por bandido? Para ser expulso por traficantes? Não, gente! Isso aqui não é terra de ninguém, não! Isso aqui é Londrina! Norte do estado do Paraná! A chegar ao ponto de uma família decente ser expulsa por conta de traficantes? Ué, então é terra sem lei? Então é uma cidade onde bandido monta, manda, e a polícia que abre a perna e não faz nada? Major José Luiz, pelo amor de Deus, o senhor que eu tenho um carinho, um respeito gigante, soca-lhe uma viatura do choque ali no Jardim Olímpico, tem o pessoal, tem o comandante Arantes, capitão Arantes, que é bom de serviço, não é bom, tenente Glauco, o tenente, o aspirante lá, que eu esqueci o nome dele agora, o grandão lá, qual que é o nome dele, Paraíba, do aspirante lá, não lembro agora o nome dele. Ah, não vou lembrar, depois do que eu lembrar, eu falo aqui. Coloca a viatura do choque lá no bairro e fala, aqui quem manda é a polícia, não bandido. Coloca uma viatura da Rotan lá também. Pô, pelo amor de Deus, chegar ao ponto de uma família, depois de 27 anos, comprar a casinha, ficar quase 30 anos pagando a casa e ser expulsa por bandidos, por traficantes. Não, eu não aceito isso, cara. Doutor Sebastião dos Santos, delegado-chefe da 10ª Subdivisão Policial, o senhor que chegou há pouco tempo em Londrina, amanhã reúne o povo, faz uma operação e toca ali o terror. Naquele bairro lá, é o aspirante deliberador que eu falei, que é um menino bom de serviço, está no choque também. Então tem que unir as forças, é comandante da Polícia Militar, delegado-chefe da 10ª SDP e falar o quê? Expulsar morador de bem, bandido? Não! Isso não! Em Londrina, não! Ou vocês vão deixar
para acontecer isso em outras regiões também. Vocês vão deixar? Vocês vão passar essa humilhação, essa vergonha? Não, gente. Pelo amor de Deus. Entendeu? Isso não era para amanhã, era para hoje. Quando tomou conhecimento desse caso, porque uma viatura foi lá. Tinha uma viatura lá para prestar apoio à família, para eles irem embora, cara, para mudar, foram embora. Você viu o senhorzinho chorando, a família se abraçando ali. Porque não tem segurança em Londrina. E daí os caras bons de serviço que trabalham estão sendo tirados, vão para Maringá, porque aqui ninguém dá estrutura, ninguém oferece uma condição de trabalho. Ó, gente, eu não aguento isso não, cara. Os caras falam assim, você vai ter um infarto, aí eu vou morrer aqui ao vivo, louco da vida com esse tipo de coisa, cara. Na minha humilde opinião, é inadmissível, inadmissível que isso aconteça. Uma família ser expulsa de casa, porque bandida, eu acho que foram eles que denunciaram. E se fosse, lugar de bandida é na cadeia, não é na rua ameaçando família de bem, não é expulsando o pai de família da casa. Major José Luiz, eu peço aqui pro senhor, liga pro pessoal do choque agora e fala assim, ó, eu quero ver resultado. Vai lá pro Jardim Olímpico ali, eu quero ver resultado, eu quero os bandidos presos. Liga pro pessoal da Rotan, dá uma determinação aí, ó, eu quero bandidos presos. Delegado-chefe da 10ª SDP, doutor Sebastião, reúne o povo e fala assim, eu quero resposta. Igual o doutor Márcio Amaro fez uns 10 anos atrás, quando tinha aquela família do Ema, lembra? Quem trabalhava naquela época, a família do Ema estava expulsando os moradores daquela mesma região. Ele foi lá na operação e prendeu todo mundo, fez uma limpa. Acabou. Agora voltar de novo? Não. Isso não. Isso pra mim não, cara. Eu quero resposta. Solução. E eu vou atrás do pessoal amanhã. Amanhã eu tô cedo. Eu vou no major, vou no delegado-chefe e eu tenho certeza que eles vão tocar o terror lá. Bandido mandar em Londrina? Não, pelo amor de Deus, gente. Aí não. Aí vamos parar tudo e vou entregar na mão dos marginais.